Se eu quisesse, enlouquecia. Sei uma quantidade de histórias terríveis. Vi muita coisa. Contaram-me casos extraordinários. Eu próprio... Enfim, às vezes já não consigo arrumar tudo isso porque sabe. Acorda-se às 4 da manhã num quarto vazio. Acende-se um cigarro, está a ver? A pequena luz do fósforo levanta de repente a massa das sombras. A camisa caída sobre a cadeira ganha um volume impossível. E a nossa vida, compreende? A nossa vida, a vida inteira, está ali como... Ai, como um acontecimento excessivo. Tem de se arrumar muito depressa e há felizmente o estilo. Não calculou que seja? Não? Então, o estilo é um modo subtil de transferir a confusão e a violência da vida para o plano mental de uma unidade de significação. Faço-me entender? Não! Eu vou repetir. O estilo é um modo subtil de transferir a confusão e a violência da vida para o plano mental de uma unidade de significação. Faço-me entender? Não! Vejamos. Nós não aguentamos a desordem estruturada da vida, então pegamos nela, reduzimos-la a 2 ou 3 tópicos que se equacionam e depois, por meio de uma operação intelectual, dizemos que esses tópicos se encontram num tópico comum. Suponhamos do amor ou da morte, percebe? Amor, morte? Uma dessas abstrações que servem para tudo? O cigarro consome-se, não é? A calma volta... Mas pode imaginar o que seja isto todas as noites, durante semanas, ou meses, ou anos. Uma vez eu fui ao médico. Doutor, estou louco, disse. Devo estar louco. Tem loucos na família? Perguntou o médico. Alcoólicos, sifilíticos? Sim, senhor, o pior. Loucos, alcoólicos, sifilíticos, místicos, prostitutas, homossexuais... Estarei louco. O médico tinha sentido humor e receitou-me barbitúricos. Eu não preciso de remédios! Disse eu. Eu sei histórias tenebrosas acerca da vida de que me servem os barbitúricos. A verdade é que eu ainda não havia encontrado o meu estilo. Mas ouça, meu amigo. Eu conheço, por exemplo, a história de um homem velho. Eu conheço também a história de um homem novo. A do velho é melhor, pois ele era muito, muito, muito velho e que poderia ele esperar. Mas veja, preste bem atenção. Este homem velhíssimo não se resignaria nunca a prescindir do amor. Ele amava as flores. No meio da sua solidão, ele tinha um vaso de orquídeas. O mundo é assim, ok? É forçoso encontrar um estilo. Seria bom colocar grandes cartazes nas ruas, fazer aviso na televisão e nos cinemas. Procure o seu estilo se não quer dar em pantanas. Procure o seu estilo se não quer dar em pantanas. Então eu consegui o meu estilo. Eu consegui o meu estilo estudando matemática e ouvindo um pouco de música. João Sebastião Bach. Conhece o concerto do Grande Burguês número 5? Mas conhece com certeza essa coisa tão simples e tão maravilhosa, tão harmoniosa, que é um sistema de 3 equações a 3 incógnitas. É primário. É rudimentar. Ok. Bem, eu resolvi milhares de equações e depois ouvi a Bach. Então consegui um estilo. Eu aplico à noite quando acordo às 4 da madrugada. É simples. Eu quando acordo, aterrorizado, vendo as grandes sombras erguerem-se no meio do quarto... Quando a pequena luz se faz na ponta dos dedos e toda a imensa melancolia do mundo parece subir do sangue com a sua voz obscura, eu começo a fazer o meu estilo. Admirável exercício este, então. Às vezes eu utilizo o processo de esvaziar as palavras. Então eu pego numa palavra fundamental... Palavras fundamentais, curioso. Eu pego numa palavra fundamental... Morte! Morte! Amor! Medo. Morte! Metamorfose. Amor, medo, morte, doença, metamorfose. Eu digo abaixo 20 vezes. Amor, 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 amor. Já nada significa. É um modo de alcançar o estilo. Veja agora esta artimanha. As crianças enlouquecem em coisas de poesia!
Escutai um instante como ficam presas no alto desse grito. Como a eternidade as acolhe enquanto gritam e gritam. Note, hã? Nada mais somos do que o poema onde as crianças se distanciam loucamente. Trata-se de um excerto de poesia. Gosta de poesia? Sabe o que é a poesia? Tem medo da poesia? Tem o demoníaco júbilo da poesia? Pois veja, é também um estilo. O poeta não morre da morte da poesia, é o estilo. Está a ouvir? Como essas enormes crianças gritam e gritam, entrando na eternidade. Note, nós somos o poema onde elas distanciam. Como? Loucamente. Quem suportaria esses gritos magníficos? Mas o poeta faz o estilo. Perdão, seja um pouco mais honesto. Seja ao menos mais inteligente. Vê-se bem que não estou louco, eu não. As crianças é que enlouquecem e isso porque lhes falta um estilo. Sabe do que estive a falar? Da vida. Da maneira de se desembaraçar dela, perdão. O senhor não é estúpido, mas também não é muito inteligente. Eu conheço, sim. Eu conheço o género. Pratica as artes com parcimónia, não a poesia, mas as poesias. Cultiva-se, evidentemente. Ah, se calhar está demasiado na posse de um estilo, é isso. Mas escute cá. A loucura, a maravilhosa e tenebrosa loucura, não seria isso mais nobre, digamos, mais conforme ao grande segredo da nossa humanidade? Perdão. Talvez o senhor seja mais inteligente que eu. Tomávamos como seus. E eles eram seus, de verdade. As pessoas eram pequenas, mas faziam muito ruído. E diziam, é um inferno! É um paraíso! E não devemos mal querer às mitologias assim, porque são das pessoas. E neste assunto de pessoas, amá-las é que é bom. Então a gente ama as mitologias delas. À parte disso, o lugar... era execrável. Estas pequenas prostitutas ficam diante de mim, desprovidas quase de qualidades humanas. Possuem o corpo, máquina de algum talento, enquanto a minha solidão continuamente se exerce e cria uma zona intensa, extrema, atravessada por outras presenças. Estranhas criaturas calorosas que aparecem e desaparecem, que se substituem sem atingirem nunca uma forma definitiva. Criaturas incertas, mas verdadeiras. Expressões e uma nebulosa aspiração que alcançariam as palavras num dia suposto, como tocariam à noite, ao pé de uma lâmpada íntima, e deste modo provocariam em mim, pela memória, densas associações, frémitos, o sentimento da alegria ou da proximidade da morte. Flasheavam como ratos. Jogavam nas coisas e largavam. Jogavam umas nas outras e largavam. Diziam boa tarde, boa noite, agarravam-se, iam para a cama umas com as outras e acordavam, e às vezes acordavam ao meio da noite, e agarravam-se freneticamente, tenho medo, diziam, depois amavam-se, pressa, lavavam-se e diziam boa noite, boa noite. E isto era uma parte.
da vida delas e uma das regiões comovedoras da sua humanidade. E tudo o que é humano é terrível. E possui uma espécie de palpitante e ambígua beleza. Então a gente ama isto, porque a gente é humana. E amar é que é bom. E compreender, claro, e etc. O meu cabelo, perguntei a ela, está ainda nua. Os joelhos, os seios, os ombros, os sombrios olhos atónitos são realmente belos. E eu sorrio como se me desculpasse. Devo dizer, não sou puro. E no tal lugar de manhã, as pessoas acordavam, bom dia, e desatavam a correr. Devo dizer, não sou puro. Talvez deva dizer, quando murmurei essa frase, que se poderia confundir com um apelo ou um repentino e insustentável movimento da emoção, o teu cabelo... O teu cabelo... Por sobre as árvores, no teu cabelo, e já lá não estava. Não sou puro. Talvez eu dizer, quando murmurei essa frase que se poderia confundir com um apelo ou um repetido e insustentável movimento da emoção, não pensava. Não sentia nada. Eis a verdade, sou uma criatura devastada pelo egoísmo. É melhor parar com tais explicações. É o meu inferno! É o meu paraíso! Vai ser bom! Vai ser horrível! Está a crescer! Faz-se um homem! E a gente promove-se! E apoia! E ama! Está mais gordo! Está mais magro! E o lugar começa... Sim, cada vez mais um lugar, com as casas de várias cores e as armas e as leis e a política. Porque é preciso mudar o inferno. Cheira mal, quitaram a água. As pessoas ganham um pouco e o que fizeram da dignidade da alma humana. As reivindicações são legítimas. Aluguei esta casa quando vim do estrangeiro. Ah, foi? Sentia-me transbordar de experiências desordenadas e irrevogáveis, um pouco enjoado de pequenas cidades descobertas à noite, quando sai numa estação de caminho de ferro, farto de gente, costumes, acontecimentos. Não queremos este inferno! Não queremos este inferno! Não queremos este inferno! Tens um pequeno paraíso, menino! Viajei, idiota! Bom para a crassa, a primeira juventude! Também para os homens de negócios e os intelectuais que vão escrever livros de viagens ou fazer conferências ou estabelecer no equívoco plano das literaturas as fraternidades internacionais. Regressei farto, farto, milhão de vezes, farto. Mudei a casa com livros e discos, uma cama, pouco mais. Gosto dos lugares ascéticos, sou uma pessoa esquisita. Deito-me e ponho-me a fumar e a ouvir discos. Ouço o bafo. Gostaria de ter um cravo e tocar. Bom dia, como está? Mal, obrigado. Fumo muito, faz-me mal. Abro um livro e leio duas ou três páginas. Às vezes escapa a prostituta para casa e tanto que ela beba comigo meia garrafa de brandy, mas não sei conversar. E ela sente-se constrangida, pesada. E então eu digo qualquer coisa, o teu cabelo, por exemplo. Mas ela não compreende. Há ocasiões em que as prostitutas imaginam tratar-se de um cumprimento que sorriem, sorriso vacilante, que se não sabe se crescerá, apossando-se do rosto todo, da pessoa toda, ou se então será reabsorvido em si mesmo. Estaria, porventura, no meu poder, fazê-lo aumentar até à emoção, à gratidão. Mas fico-me por aí. Pois eu ontem estive a falar com ela. E ela disse-me: sou uma mulher honesta. Caralho! Eu fui para o emprego e trabalhei. Ei, agora tenho algum dinheiro. E vou alugar uma casa que até costura, que eu posso pedir que está a mesma vida. Tá? E a gente ama, porque isto é verdadeira vida, palpita, pessoalmente aqui. Cheguei à realidade e todos juntos e amostro
A esposa dorme com o homem! E era intolerável. Intolerável. Acendo mais um cigarro. Ela tenta. O meu cabelo? Não percebe? Ou espera que eu faça surgir dentre a massa de humilhação e marginalidade da sua vida essa trêmula veloz ao dia? Eu que sou um homem! Que possuo a ambígua faculdade da doçura viril e posso exibir a comoção perante a beleza, mesmo a fortuita e frágil beleza humana, mas destaco. Sou cruel. Ou frio, por acaso tanto faz. Ouvimos dizer, numa delas, o pequeno inferno começou a aumentar por dentro. E ela pôs-se silenciosa, passava o dia a olhar para as forças de que elas secavam. Ficava só o jarro com os caldos secos e a água podre. Mas o silêncio tornava-se tão impenetrável que os gritos dos outros e a solícita ternura e a piedade em pânico batiam ali e resvalavam. E a beleza florescia naquele rosto, uma beleza fria, quieta. E o rosto tinha uma luz especial, tinha dentro, uma luz do deserto. Isto é engano, diziam as pessoas, temos medo. E o ruído delas caminhava para trás, e as casas amorteciam-se à beira dos jardins. Mas é preciso continuar a viver. Digo, digo, queres um cigarro? Ela abana negativamente a cabeça e o tal cabelo mexe-se de cá para lá, sob a luz, escorrega por cima dos ombros, passa as mãos devagadas, mãos espalmadas, pelo tal cabelo que brilha sombriamente na luz, levanta-se nua com o tal cabelo, muito caído pelas costas, pelos ombros e o sapato. A mão! A mão! O sapato, enfim, encontrado na ponta dos dedos. O sapato destrói a mão direita. Ah! Destrói-a irrecuperavelmente e só a mão esquerda permanece com alguma dignidade. Tomada junto à perna, inútil, despertando uma qualquer ideia excessivamente brumosa que eu agora procuro tornar mais legal, dizendo a tua mão. Mas ela confunde e erga a mão direita com o sapato um pouco sujo, a ver as suas palmilhas escurecidas. Poderia eu amar esse sapato? Essa mão! Quero dizer, essa mão caminhando ao encontro de uma possível emoção, de um estremecimento sutil que abrisse por fim a veemente máquina interior e nos fizesse a nós dois. A jovem prostituta humilhada e o homem gasto, a benignidade de breve, mas verdadeiramente humana conciliação. E havia o progresso. Eu tenho aqui, meus senhores, uma revolução. Desejam examinar? Por esse lado, faz favor, e à direita, muito bem. Não é uma bela revolução? Uma belíssima revolução. E é barata, uma revolução barata. Não, meus senhores, isto é uma verdadeira revolução. Alguns anos, alguns sacrifícios, algumas vidas, um cara, mas qualidade, lá é isso. Fico deitado tardes inteiras fumando interminavelmente. Barro, 5 páginas do Hamlet,
Segundo ato, segunda cena. A ficção da loucura por parte de Hamlet é dúbia. Polónio, por seu lado, submete-se às regras do perigosíssimo jogo. Nesta atmosfera, nem a ficção da loucura é gratuita, nem a lucidez casual. Mas eis toda a verdade num espaço rápido e fechado. As leis do fingimento são secretas e intraduzíveis. Perfeito. Nelas reside o segredo total. A ficção, ou fingimento, é o único caminho para a verdade. Quarto do castelo em Elsinar. Que ledes, meu senhor? Ah, palavras, palavras, palavras. Mas de que trata, meu senhor? Entre quem? E o rosto? O rosto? Se perdera, possivelmente caía do corpo e rolara debaixo das mesas. O rosto. Lembras-te? Como foi que ficou assim? Não sei. Sim, lembro-me. Numa luz, como uma flor, que apodrecesse friamente, era terrível. Era do signo da balança. E tomou os comprimidos todos. E acabou-se. E barre ao fundo. Concerto Brando Burguês número 5 pela Orquestra Desfogada. Transferi tudo. Vejo como funcionam estas minhas admiráveis virtudes humanas. E a pobre rapariga levanta-se, depois de recusar o cigarro, e aproxima-se com o seu desgraçado sorriso, vulnerável assim entre a última humilhação e uma espécie de ressurreição do valor da vida e da pessoa. Tudo isso à minha frente, entre os belos sons de cravo, de Bach, e as palavras de uma trágica e tão significativa comicidade de Shakespeare. Entre quem? Não compreendo! Justo não compreendo! Ei! Ela era a própria força, aquela irradiante virtude da alegria, aquele fulgor radical, compreendes? Sim, no vestido de seda, era nova e acabou-se. Entre quem? Ora, aí está, deveria ser entre mim e ela, e não palavras, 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 mas um grande assunto. O assunto de um empenhamento, uma devoção humana. Ah, palhete, palhete, não se deve parar! Enforquem-nos aqueles malditos banqueiros! Este aqui vai ter 35 andares, vai ser o mais alto da cidade. Por pouco tempo, digo eu. Como? Sim, sim, vou fazer outro com 36 ali à frente. Não gosto de ninguém, mas pergunto. Não tenho eu obscuras, calorosas e ricas faculdades? Revelemos o ensino! Cantemos aquela canção que fala da flor da Tília. Flor da Tília, simplesmente é uma flor da Tília. É a flor que é coração da Tília, é da Tília o coração de amor. Flor da Tília, simplesmente é da flor da Tília, compreendes que é a flor da Tília, flor da Tília é o coração de amor. Bebamos um pouco. Ela avança para dar-me um beijo. É pá. É pá, está quieto, pá. Está? O que foi? Ela avança. Aí já cá estou.
para dar-me um beijo. Recebo na boca e fácil retribuo. Enoja-me a saliva que me fica nos lábios e confundo-a depressa com a minha, passando a língua por cima. Pois eu tenho muita saliva, muita abjeção, onde afundar a abjeção dos outros. Tem o outro? O outro? O que viu Deus quando ia para o emprego? Isto imagina às 8h45, de uma tranquila manhã de março. Uma partida! Uma partida de Deus! Boa piada! Não, maravilha, esses maliciosos de preta. Um pequeno de folgazão. Folgazão? O outro ficou doido, começou a gritar e a fugir que Deus me ia atrás dele. E depois, olha, já fizeram o prédio com 36 andares e o outro ficou em segundo lugar. Isso é que eu sei. Estou deitado. Desculpa? Abílio, não estás deitado, estás em pé. Chama-se Abílio este gajo? Já. Joana, não estás deitado? Não, estou deitado. Não estás deitado? Pá, está bem. Estou deitado. E pela cidade adiante, caminha a prostitutazinha embrulhada no seu casaco, atravessa as ruas pelas sombras, pelas luzes baixeadas e prédios enormes. Vem, bate-me à porta. Eu poderia gritar, fazendo calar o disco e atirando para o lado o meu livro. Chega alguém! Ai! Ela entra, etc. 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 Há pouco a luz assim, mas há pessoas que têm vontade de ir trabalhar. Quero poupar-me, quero poupar-me a ignorar a massa de palavras. Que descreveriam a subtileza de quantos movimentos? Um fulgor de quantas revelações! Queres que eu vá chamar a bosta? Um ondulante espetáculo de nascimento e a ação de um corpo. Passo a conta dos dedos do rosto. Não são as rugas ou a gordura de um rosto, qualquer falha, o que me repugna. Detesto em bloco a incapacidade humana para a pureza. Ou a intensidade criada pela solidão, será isso? Ou serei uma criatura estéril, sem dons, sem expansão? Que oportunidade! Isto é o trabalho do homem. Pedra sobre pedra. É belo! Vamos amar isto! Vamos, que é humano, é do homem! E as crianças cresceram todas e andavam de um lado para o outro e iam fazendo pela vida como elas próprias diziam. Que oportunidade! Três condições sociais. As condições sociais. As condições sociais melhoraram bastante. Mas uma delas começou a beber e o coração estourou e ficou apenas nos outros uma memória incómoda. Parece que sim. E demasiada imaginação, levaram ao médico. O médico disse: aguente, ela não se aguentou. Era uma criança. Não. Naquela altura já fazia crescido. Dia pelo menos um litro de brandy por dia. Nada mal para uma antiga criança. A verdade é que era uma criança. E não se aguentou quando o médico disse: aguente-se. Ela está agachada procurando esse perdido sapato providencial, provado como um ser indefeso. Oferecido a maravilhosas qualidades minhas, eu aproximar-me-ia e a minha mão correria ao longo do seu cabelo, tocaria no ombro, tomaria a sua mão e ela elevava então para mim os grandes olhos, onde o terror se diluía, os olhos que recebiam e devolviam uma luz maior e eu poderia então dizer: o teu cabelo, ou a tua mão, ou ainda tu. Antes disso, que posso saber? Embora aconteça aquilo a que tão impropriamente se chama intimidade,
E as ruas são tão tristes. Precisam de mais luz. Mas nesta, por exemplo, já puseram mais luz. Mesmo assim é triste. É mais triste que as outras. Estou tão triste! Uma casa ascética depois de um fácil tumulto móvel. Shakespeare e Bach após lugares e tempos improfícuos, tudo uma visão desbaratada pelo caráter básico da renúncia ao ardor, à esperança, à alegria. Férias? Hã? Para o pequeno paraíso? A mulher diz, o meu cabelo, eu acendo um cigarro e pergunto, queres um cigarro? Oh, eu me o ele veio me morrer, eu me lembro, porque eu tirava o com a fonte da Dória. Foi simplesmente a fonte da Dória. A banca de Dória era, foi de banco e ganhava os campeões. E talvez não houvesse nenhum lugar para ele. E onde está? Mesmo aqui embora, o meu filho não está vivo. Foi embora, foi vivo, porque não precisava pagar. E enquanto ela se levanta para alguma coisa porventura definitiva, guardada no tesouro dos séculos, eu afasto-me e, acercando-me da janela, passo a mão pelos vidros embaciados, olho a rua e murmuro. Deixou de chover. Olha, está a chover, vamos para casa. E tomamos chá. E comemos aqueles bolinhos que tu tanto gostas. E depois... E depois... Este senhor taciturno que me recebe com uma fria gentileza parece ter viajado muito. Agora vivo na nossa cidade, que não sei se é também a dele, numa casa quase sem móveis que me faz sentir gelada. Mais gelada ainda, depois de atravessar as ruas escuras e nevoentas. Ele paga-me bem, este senhor. E por isso eu venho muitas vezes. Está sempre só, bebendo e ouvindo discos intermináveis. A casa está cheia de fumo. É horrível. Mas pergunto, será apenas por me pagar bem que volto sempre? Bato de leve à porta e ouço o disco parar bruscamente ou descer para um sussurro. Os passos deslocam-se pelo corredor, a porta abre-se muito devagar e cá está a cara dele. Feia, triste e os olhos fixos, sorri incrivelmente, assim como quem vai pedir desculpa e depois fica de súbito muito sério. Estou farta dos homens. Farta.
Quase nunca tenho prazer em ir para a cama com eles, porque é tão degradante a insolência dos jovens como a devassidão dos velhos. Sinto-me muito só junto deles. Acho-os absurdos, com o seu sofrimento mal oculto atrás de uma simulada virilidade. Há neles um sofrimento igual ao meu, uma solidão igual à minha, mas a que a fatuidade tira qualquer nobreza. Os homens imaginam, suponho, que me sinto humilhada na minha profissão e que existem em mim sempre prontos um apelo, uma súplica. Mas não. Estou só. Estou só, apenas isso. Às vezes ele toca-me no rosto com muita atenção e vejo que há por detrás dos seus gestos, do silêncio, um ardor exasperado, mas impaciente ou envergonhado de si. É um homem que eu deveria socorrer. Tento mostrar-lhe que há, algures, nas nossas possibilidades humanas, uma zona onde a vida se regenera. Eu própria também gostaria de ser mais alegre e generosa. Mas hesito nos meus impulsos. Existe nos homens essa insuportável fatuidade, um orgulho estúpido. E lá no fundo uma espécie de condição própria, inalcançável, repugnante. De certo é misericórdia o que desperta em mim, ou o desejo, talvez, de abrir nele um caminho tenazmente vedado. Digo-lhe, os seus olhos, mas arrependo-me. E ele olha para mim aterrorizado. Oferece-me de beber e recuso quase sempre. E então murmura palavras indefinidas, embaraçadas. A tua mão, a outra, a mão livre. Sim, vai pedir-me que fique. E eu afago, sei lá, talvez que morra com ele, tomando os dois um tubo de comprimidos. É homem para isso. Cheira a desespero a quilómetros de distância. Mas volta-se para a janela enquanto me visto. E então só penso em desaparecer, abandonar esta criatura atacada pela lepra. Este homem que porventura eu salvaria se houvesse em mim mais força e determinação, mais empenho. Ou uma piedade maior, porque é um ser minado, destruído. Ainda vivo apenas para pedir socorro. Vou junto dele, toco-lhe no braço, beijo-lhe na boca. Um momento apodera-se de mim, a vertigem da misericórdia, salvá-lo, mas eu própria estou cansada, farta das pessoas, os falsos enigmas, as noites em que entro e saio da cama de homens desesperados. Mas este homem perturba-me. Poderia amá-lo, erguê-lo da sua dolorosa confusão, colocá-lo numa dignidade de que é evidente perdeu o sentido. Agita-se de um lado para o outro, com as grandes mãos batendo contra as pernas, magro e cheio de uma fome terrível. Fome desta mulher que chega cheirando à cidade noturna. Eu poderia entrar, agarrar-me a ele, dizer-lhe assim: aqui estou. Ele é ridículo. Ridículo. Com a sua música, os olhos falsamente frios, o seu resguardo mudo.
uma parte de mim mesma resiste. A parte mais clara e isenta, a mais implacável, mas também porventura a mais justa. É um inimigo. Estes homens esbulham-nos, exploram a fonte maternal de que somos dotadas, ficam ali sugando o nosso leite e deixam-nos completamente vazias. Raça de exploradores! Mergulham a cabeça entre os nossos seios brancos e somos obrigadas a acariciá-los em silêncio, enquanto de olhos cerrados, através de uma sumptuosa orgia de recordações e contradições, compõem a sua paz interior enquanto se recuperam eles, deixando-nos exaustas, e então dizem: os teus seios ou o teu cabelo. Miserável. Mas estremeço. Cegueira maternal, furiosa força de doçura que me empurra para o homem, para a sua perpétua e louca orfandade. Eu poderia entrar, fechar os olhos, avançar por esses equívocos terrenos, chegar lá, e esse espírito abria-se, reorganizava-se. O espírito do último homem. Queres um cigarro? Aceito. Acende-me com gentileza, embora se pudesse esperar, devido a toda esta tensão, que simplesmente me atirasse um maço de cigarros e caixa de fósforos. Pretende ser distantemente gentil, mas a mão treme-lhe quando me estendo os cigarros. Quer dar-se. Dar-se para lá de qualquer expressão inóspita da teoria masculina, da força e do poder. E então... eu ocupo-me do meu corpo, penteio-me, calço as meias, ponho batom. O homem folheia um livro, coloca um disco no pick-up e quando se vira, talvez para dizer: por favor, fica. Eu levanto a cabeça e pergunto: já deixou de chover? Thank you.
numa noite de maio, com grossas estrelas no ar largo, eu olhei para as minhas mãos e vi uma nódoa branca. Eu era um homem tranquilo. Eu era um homem emocionalmente disponível, mas defendido contra as vertigens da dissipação. Eu convivia com bastante gente. É claro, eu não amava ninguém. E então eu vi de súbito uma nódoa na mão direita. Gosto da mão direita. Associo-a, porventura, à tradição de que é um nobre instrumento da obra, de que se articula com a própria profundidade dos nossos talentos. Estas eram as minhas ideias, e através delas ciência e serenidade ligavam-se às fontes naturais do mundo. O tempo, os lugares, a memória, a fortuna dos dias, fundaram o eu numa estratégia do desejo de que tudo parecia fazer-se cúmplice. Eu considerava-me uma pessoa sem culpas, conhecendo o valor das regras, amando o vagar da terra e das estações. Eu organizara um conjunto de aforismos, sim. Talvez acreditasse mesmo na justiça. Havia de cultivar também um talhão de rosas. As rosas tornam a alma persuasiva e expansiva. Os gestos arredondam-se quando cuidamos das plantas. Mas eu estava sentado a ler e eu vi uma nódoa esbranquiçada na base do pulgar. Eu supus que fosse da claridade. Pensei depois que alguma substância deixara ali aquela marca. Eu desloquei a mão e a mancha ficou no mesmo sítio. E quando a esfreguei com o pulgar da mão esquerda, nem leve se alterou. Mas o que pensar? Devia ser uma irritação de pele, um eczema branco. Bem, maio é o mês de que mais gosto. O livro era excelente. E quanto ao resto, é óbvio que eu me aliava das pessoas que estavam, ou entravam, ou saíam da minha vida. Eu nutria-me de um certo tipo de inteligência e cultura. Um ar geral que se respira. Uma forma ou um modelo de ver e de ser visto. Não me faltava também uma esparsa ternura sem compromisso pelas pessoas e as coisas. Uma espécie de ceticismo manso. Uma aproximação do mundo, por assim dizer, lacónica. Atenção e renúncia. Quando me fui deitar e pus a mão sobre a coberta da cama, eu notei que a mancha aumentara. Ela abrangia agora toda a base do dedo como um anel grosseiro. Eu lembro-me que levantei a cabeça, um pouco de lado, e olhei para a janela onde as cortinas brancas pulsavam. Vinha da rua, de um jardim próximo, suponho que o aroma a cravos. Eu ouvi alguém falar, uma voz baixinha de que só apanhei duas ou três palavras desligadas, mas de repente espantosas. Mas eram palavras banais, hein? Porventura sobre o tempo, os cravos da noite, sei lá. A minha mão tremia, também me lembro. E de repente, a noite acumulou-se dentro desse instante. Uma noite compacta, irremovível. Eu estive à beira do pânico, mas olhei à minha volta e senti que vivi num lugar que eu próprio escolhera. Eu era um homem coordenado com os dias. Eu entendia que a matéria da minha existência doce e dócil afrontava a matéria do mundo e me amansava nos dedos desse mundo. Mas uma força dramática parecia libertar-se agora da frágil trama estendida entre mim e as pessoas. Então eu pensei nelas, nas pessoas, e achei belos, embora avulsos, os seus rostos e os gestos, a maneira como rodavam entre si, projetadas naquela curta luminosidade. Eu pensei que elas se moviam igualmente à minha volta, despedindo os seus lampejos rápidos, passando. Compreendi também o alcance do meu poder. Iria a um médico. Talvez fosse. Não.
À noite, eu tive um sonho incómodo onde se representavam umas escadas de pedra. Do cimo delas, eu fazia um sinal imperceptível de despedida a alguém que se afastava embaixo. Eu atravessei portas que se abriam e fechavam à minha passagem sem olhos tocar e depois senti-me cair de um telhado que lentamente se inclinava e para onde eu ia rolando. Havia um pântano no fundo e eu mergulhei nele. Durante o sonho, a mão direita agarrava um punhado de brasas. Eu acordei bruscamente e acendi a luz. A mancha alargara. Uma outra mancha ainda mais intensa enchia-me a palma da mão. Foi assim que os novos dias invadiram a minha alma e eram dias sombrios e ardentes enquanto as manchas apanhavam a mão e avançavam já pelo pulso acima. Não era ainda o medo. Não. Mas as minhas convicções começaram a vacilar e eu comecei a esconder a carne contaminada e a aproximar-me mais e mais das pessoas. Médico. Abandonei também a ideia de consultar um médico, pois cada vez menos eu queria saber se era uma doença física ou que doença era. A mão. A mão ganhara uma insólita nobreza. Outra. Uma nobreza nobre, terrível. Ela que antes me dera o sentido do exemplo criador, a mão humanista, perdera o talento de ser hábil e construtora. Era agora uma mão nefasta, proibida entre os homens, subversiva. Ela vingava-se com o anúncio desta figuração dramática do que representara a implácida dignidade e inteligência sobre a desordem. Então eu arranjei uma luva e esta terceira mão de pelica movia-se, sem jeito mas incólume, com a sua pureza artificial. Eu cheguei a possuir um talento menor de pelica. Mas eu aproximava-me mais e mais das pessoas e tinha com elas conversas apaixonadas e instáveis. Eu principiava a amá-las com aflição. A amar esses rostos tremendos no seu prestígio distante, nessa espécie de cerimonial apartamento e as palavras, as mãos com que surpreendidas tocavam na minha luva. Em casa, eu punha-me a escutar o rumor dos vizinhos. Os seus passos pelos quartos, as frases mais altas, as canções distraidamente trauteadas. Eu ia para a janela, por detrás das cortinas, e eu estremecia de emoção ao ver o remoinho humano das ruas. Eu sabia que a inocência era cúmplice do mal. Eu ignorava apenas onde ambos atam o seu nó estrangulador. Mancha alargara. Ela atingia agora um terço do antebraço e era cada vez mais branca. A mão esquerda principiara também a ser atacada e certa manhã eu descobri no meio da testa uma mancha redonda como um olho. A propagação foi rápida. Da raiz dos testículos subia já o florescimento maldito, enquanto que nos dedos e na cara as manchas cresciam sempre. Agora eu só saía à noite a ocultas, comprando em lugares escusos alguma coisa para comer, e o meu amor pelas pessoas também crescia, varado por uma estranha violência, uma fraqueza, um pânico louco, uma veemente melancolia. Um dia, eu comprei uma garrafa de aguardente e embebedei-me no quarto. Eu despi-me todo. Era branco e repugnante. Tinha-me caído as sobrancelhas e os pelos da pubis e por toda a parte a carne tornara-se inconsistente. E eu vi então em mim, no meio da bebedeira, uma certa beleza tenebrosa, uma danação pelo qual me apaixonei. Eu adormeci nu, sobre o soalho, chorando de áspera e árida alegria. Era forçoso afastar-me dos outros. Poderia acaso eu meter-me inteiro dentro de uma grande luva de pelica?
E o meu amor pelas pessoas, ai, o meu amor pelas pessoas desenvolvia-se sempre. Eu ficava de olhos úmidos, eu, só de imaginar que nas casas, nas ruas, debaixo do sol, ao vento que lhes agitava os cabelos, elas andavam, corriam, falavam, sorriam, riam. Eu amava-as. Mas eu estava ali nu, defronte do espelho de alto vivo. Eu tocava devagar no corpo e sentia vómitos. Eu transformara-me num réptil branco. Às vezes que não era, nem é uma doença física, lepra ou assim. Talvez o meu corpo esteja como dantes, fechado, intacto. Talvez a lepra me tenha atacado noutro sítio, numa região irrevogável. Talvez entre o amor e o mundo haja uma chaga pior, a memória imortal. Mas como pode ser memória tão esperta e tão implacável, tão acerba, renovando continuamente o instante completo, o crime completo até dentro tudo, o impulso, nascido da mais obscura intransigência, o gesto, que exprime inteiramente a biografia, ou o poder do coração, que não deixou escapar apenas uma única parcela da atrocidade e da ciência. E renova. Renova continuamente o vertiginoso arrepio do espetáculo, o corpo, onde a ferida muito entranhadamente talha a carne em duas. Na casa ao lado cantavam. Um bafo de flores e terra molhada vinha de baixo. Um telefone tocava em qualquer parte e na treva do quarto luzia a fundura do espelho. Eu estava nu, lá dentro. Experimentei esta liberdade. A de ver os dias moverem-se de um lado para o outro dentro das semanas. Enquanto eu lia, olhava, imaginava e dormia. E voltava para trás, lembrando-me de coisas de uns e de outros. Dos dias, coisas dos dias. De tal modo que era tudo uma festa da confusão. Nessa altura a erva declarava-se por toda a parte. O céu parara no alto. E as montanhas aproximavam-se depressa. Logo pela manhã, cá está algo muito curioso, dizia eu, mas não me atrevia a tocar nas montanhas. À noite pensava numa espécie de dor, devia existir dentro de mim um daqueles trocados dias das semanas, mas não sabia que dor era nem onde se encontrava. Onde está a minha idade? Perguntava. Em que abismo irrespirável fora deste tempo se encontram todos os meus anos, com os seus dias e coisas e as pessoas que por lá passavam? Era isto que eu perguntava. E também perguntava, que devo fazer? Aprendi a viajar. Sentei-me e achei pouco. Noite dos tempos, terror dos séculos, disse eu. Vou viajar. Estava eu obrigado à felicidade? Deveria trabalhar, construir peças,
de um sensível conjunto de emoções e pensamentos, ser arquiteto. Os dias comoviam, embriagavam-se com a sua locomoção. Eu tenho que mudar de vida. Isto está subrepticiamente descentrado. Procuremos o centro. Desci então aos infernos do metropolitano. Não vi qualquer flor nas câmaras subterrâneas. Apenas rostos delirantes. Nenhuma lira. Nenhum esforço para alcançar a sageza. Havia o tumulto dos comboios e a entrada e saída deste povo desamado. Experimentei logo a minha segunda liberdade, o amor da luz. Nas escadas e cais, sob as lâmpadas geladas, nas torrentes de ar podre que atravessam as regiões inferiores, aparecem as mulheres formidáveis. E eu tremo. Tem paciência no teu espírito que procura a melhor força. Se lento nos teus poderes. Que desejas tu, ó burocrata da angústia noturna? Muito bem, eu desejo um crime, ó voz tão inquiridora. O crime da grande profundidade e o da alegria. Quer ser um profissional. Reparei que as cidades são vastas e os homens respiram nelas e delas se alimentam como se as cidades fossem pomares. Esta foi a minha nova liberdade e pus-me a explorar o espaço cotidiano, transportando o meu talento pelas ruas, procurando nas pessoas os sinais da infusa sabedoria que vem da alimentação simples da fruta. Desejaria talvez amar e ser amado mais depressa. Tocar nos casacos humanos durante a implosão e a explosão do ar dentro dos túneis, formicar a uma velocidade cósmica nas torrentes de luz que espantam os labirintos centrais. Amor, velozmente! Mas pensei, a tua solidão, ai, é tão inacessível. Mal te tocam. Mal se apercebem de ti. Os que sobem e descem no metropolitano. E abri os braços e voltei a fechá-los. E meti as mãos nas algibeiras para ser paciente. Eu já tenho assistido a alguns milagres. Considerei eu. Porque não? E pensei esta bela coisa. Eu sou o último dos poetas, evidentemente. O autor do Apocalipse. A minha juventude foi marcada por uma fome trágica e 10 vezes atravessei o meu país onde me regressava à peste. Foi então que escrevi um poema. Experimentei esta liberdade. Agora acabou-se a juventude e possuo os anos. E desejo saber o que devo fazer deles. E pensei outra coisa, que era assim. O verão foi de uma alegria vertiginosa e desesperada. Fomos todos para o sul.
E conhecemos um homem que se embedara em quase todos os lugares do mundo. Era patético. No sul havia muita gente e as pessoas quebravam o jejum com 5 whiskies e à tarde drogavam-se. Passámos um tempo cheio, embriagávamos bastante e tomávamos banhos de mar, estávamos queimados. E depois de pensar estas coisas, encho-me de audácia e quero saber onde hei de encontrar a verdade. Experimente então esta liberdade nova. Que desejas tu saber se é verdadeiro e que espécie de verdade interessa à tua interior coisa verdadeira? O amor, respondi eu, o amor. Desejo saber a verdade do amor, respondi eu, segundo a verdade do amor. Não está mal, pensei, bem dentro de mim, enquanto andava de um lado para o outro dos dias. Não está mal para começar. Era então o amor. O amor queima as mãos, disse a minha pequena sabedoria, e as vísceras. A ciência também queima as mãos. E o medo também, tudo queima as mãos. Precisas de escolher o teu fogo. Escolho o fogo do amor. Respondi eu e experimentei esta nova liberdade. No centro do meu poder, disse, estou no meu crime. Que coisa era o amor para que eu o amasse assim? O amor é escrever-me, transcrever-me, traduzir-me, colocar-me. Pegar em mim e pôr-me ao mesmo tempo dentro e fora de mim e a reconhecer outra pessoa, trazê-la, reescrevendo-a, pô-la dentro e fora de si e tudo se encontrar. E o tempo, tempo no tempo. E o lugar no lugar. Mas isso mata, pensei eu. Sim, isso mata. Isso queima as mãos e mata, verdadeiramente. Experimentei esta nova liberdade. E vi que era a loucura que eu sempre esperara. Como quando se está sem casa. E se faz a gente arquiteto para construir uma casa e dizer, eis a minha casa. Edificar a casa era queimar as mãos, coisa realmente mortal. E depois de haver casa, podia-se entrar nela com a nossa morte. Morrer era agora a minha liberdade. E eu tinha a vida inteira para executá-la pormenorizadamente. Começa a perceber a que espécie de morte aspira à tua interior coisa mortal, pensou a minha terrível ciência. Tu queres a eternidade, ouve. O desejo de eternidade é o fogo que mais depressa queima as mãos. Esse fogo é insolitamente mortal. Era a minha última liberdade. Enquanto subia as escadas do metropolitano, entrava nos ciclos do tempo, no procedimento do meu próprio corpo, nos projetos da sensível inteligência do que nos vai acontecer, estás no máximo da tua velocidade.
no exercício da tua música. À minha volta, anoitecia. E eu tinha todas as mãos queimadas.